Bom dia, senhoras, bom dia, senhores, bom dia, meus seguidores, bom dia. Hoje eu queria trazer uma dica, assim, bem simples. Caso você faz o seu sabão e você queria deixar uma corzinha, né, bacana mesmo, e você não tem corante, aí você, é pro teu uso, mas você quer colocar, deixar uma corzinha. Vocês podem ver que ele tá um rosinha bem claro, tipo da cor do Vênus original mesmo, tá? E sem eu ter que comprar essência, tá bom? Eu posso até vender assim, pessoal, porque aqui o pessoal não liga muito assim pra negócio de cores, gosta mais de ver espuma, tá? Mas aí você vê que ficou bacana, né? Ficou um rosinha bem da cor do Vênus mesmo. O que que eu usei? Eu usei esse desinfetante aqui, ó. Esse UAU. Tá? Ele é um rosa e como o meu sabão tava que nem é transparente mesmo, sem cor nenhuma, e ele deu essa corzinha aqui. Para mim ficou bacana, tá? É uma dica bem simples, caso você quer ter uma corzinha aí, né, de transparente para essa cor aqui, até que ficou bacana, né? Já deixa seu joinha para estar tá apoiando nosso canal, tá? Seja bem-vindo quem é novo, tá bom? E também, pessoal, aquele hoje é onde eu mostrei para vocês, né? A gelatina no nosso detergente, ó. Continua a mesma coisa, pessoal. A mesma coisa. Não alterou em nada, não, nada, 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 ó. Tá? Nós estamos deixando aqui para teste, então sempre eu vou estar mostrando para vocês no decorrer de outro vídeo meu. Tá bom, pessoal? Então é isso. Quero desejar para vocês uma excelente sexta-feira aí, cheio de paz, cheio de saúde. Continue apoiando o canal da Márcia Barbosa aqui. Vai ter um tempo que nós vai chegar lá assim com a ajuda de todos vocês aí, tá bom? E muito obrigado pelo carinho, pelas mensagens que vocês têm mandado para mim. Tem me ajudado bastante, tem me fortalecido, graças a Deus, tá? Um grande beijo no coração de vocês.